Vamos lá. Você quer fazer uma instalação, administração via Linux? Oi? Vocês vão fazer uma instalação de Linux ou Ubuntu? Via Qt. Pode ser, pode até ser via Qt. Depois que você instalou um Linux, você já consegue configurar o Qt. Daria, você tem que fazer isso. Porque o Visual Studio, você consegue instalar o SSH, aí você faz a conexão. Exato, tem o TTY também. Você consegue pegar, já deixar habilitado no Linux, o SSH e ele conectar por ele. Beleza? Só, vamos lá? Bom, relembrando, na verdade, né, isso daqui já é matéria lá do semestre passado, mas como as nossas primeiras aulas são referentes a Select, não custa a gente rever novamente. Tá? A função, a instrução, a principal instrução utilizada para recuperar dados no Transact SQL é a instrução Select, conhecida pela ordem. Toda vez então que a gente vai tentar recuperar um dado, é sempre essa ordem que a gente escreve, né? Select from where, se tiver grupo, group by, se tiver um filtro em cima do grupo, vai ser o have, se tiver uma ordem que essa informação precisa vir, order by. Não, então, isso daqui é o que a gente escreve na instrução, né? Nessa ordem. Só que a ordem de processamento lógico, né, é o que? Primeiro o from, de onde esse dado vem, depois o where, que faz a restrição das linhas, depois função de grupo, depois o have. Para depois ser o select, ó. O select é o quinto item a ser executado aqui, ó, para o filtro das colunas, e depois o order by. O order by é o último cara realmente a ser executado. Tá? Atenção, se possível não utilizar o order by nas suas consultas, melhor. Ordenar select é muito custoso para o processador. Tá? A gente não percebe isso, mas a gente vai ver depois na parte de tuning, né, de planos, verificação dos índices e das consultas, que o order by ele come uma grande parte da consulta, tá? Em porcentagem. Cada fase opera em uma ou mais tabelas como entradas e retorna uma tabela virtual como saída. Sempre o retorno de um select from é uma tabela. Tá? Então, é por isso que eu consigo mesclar os meus selects dentro de outras selects. Por quê? Se eu tenho uma tabela, legal, ele vai pegar e vai conseguir para fazer o quê para mim? Retornar. Tá? A tabela de saída é uma fase, de uma fase é considerada entrada para a seguinte, para a fase seguinte. Então, dentro de um select, se eu tiver outro select, primeiramente é executado o mais interno para depois o mais externo. Tá? Há consultas, há subselects que não é possível fazer isso. Ele depende da mais externa para dar um resultado para a interna. Tá? Então, existem esses dois casos aí. Nesse caso aqui, ó, select, country, year de hired date, as year hired, count de asterisco, as no employees. Até aqui tranquilos? A gente tem aqui, ó, a seleção do país, somente do ano aqui, ó, hire date. Tá? Então, estou pegando aqui a minha função year, está fazendo isso. Tá? Eu chamei de year hired aqui. Count asterisco,
é para a gente fazer o quê? Contar a quantidade de registros. De todos os registros, asterisco. Tá? Eu estou renomeando essa coluna count aqui para num employees. From, da tabela rh.employees. Vocês sabem o que é isso daqui, ó? Esse rh. É esquema. É o esquema. O que é o esquema? Isso daí vai ser muito comum a gente ver no SQL. O employees é a tabela em si. Agora, o RH aqui, ó, é o que a gente chama de esquema. Esquema é como se fosse um separador, é um container. É como se fosse lá uma pasta lá do Windows. Dentro da pasta do Windows, eu não coloco vários arquivos, correto? Dentro de um esquema, eu posso direcionar vários objetos. Uma delas é a tabela, é a mais comum em a tabela, correto? Por quê? Eu posso separar o meu banco, por exemplo, por departamento, certo? Então, eu criaria o departamento financeiro, departamento contabilidade, departamento fiscal, departamento vendas. Tudo isso poderia estar em esquemas diferentes. Aí, dentro de cada esquema, eu colocaria as minhas tabelas, referente a departamento de vendas, referente a RH. E assim, eles iriam ficar separados. Eu só consigo um único esquema, um único nível de esquema. Nas pastas, eu consigo colocar pasta dentro de pasta, não consigo? No SQL, com esse esquema aqui, eu não consigo. Com esquema, eu não consigo fazer isso. É um único nível e acabou. Tá? Mas isso daqui vai ser bem comum. E depois, obviamente, para a parte de segurança. Se eu tenho um usuário que eu quero dar permissão de ler as tabelas da contabilidade, eu dou em cima do esquema e não em cima das tabelas. Tá? Então, a parte de segurança melhora bastante você dar manutenção. Where hire date maior que 2003-0101. Esse cara aqui, pessoal, ó, tem vários formatos. Esse formato é o mais simples de todos para o SQL. Tudo junto, ano, mês e dia. Tudo junto, ano, mês e dia. Legal, vai ter com barra, vai ter com traço também, mas esse daqui é um infalível. Isso é padrão do SQL. Group by country e year date, year de hire date. Bom, o que o group by está fazendo mesmo? Ele vai procurar, ele vai agrupar por país, tendo um país com diferentes anos, então ele vai fazer esse agrupamento também, certo? Então aqui eu tenho quantos campos no meu select? 1, 2, correto? Ó, isso daqui é um campo só. 3 com count aqui. Se eu tenho 3 campos no meu select, eu tenho que ter pelo menos as colunas que não são de agrupamento, que não são função de agrupamento. No select aqui, qual é a coluna que é função de agrupamento? Ou de contagem, né, de agrupamento nesse caso. É o count, não é? Então eu tenho que ter no meu group by tudo que tem na minha select, menos a função de grupo. Ó. Tudo que tem na minha select, count e year hire date. Count e year hire date. Menos a função de grupo. Count de asterisco. O count de asterisco não vem aqui no group by. Correto? Se eu tivesse um sum aqui, ó, sei lá, de salary, ele precisaria estar no meu group by? Se eu tivesse um sum aqui no meu select, vírgula sum de salary, de salário, ele precisaria estar no meu group by? Não. Tudo que é função de agrupamento não vai no grupo, no group by. Vai só no select. Então, count, max, min, certo? AVG, que é a média, não vai no group by. Só vai aonde? Só vai no select. Correto? Função de agrupamento, só vai no select, não vai no group by. Não é função de agrupamento no select, vai no group by. É mais ou menos essa regra que a gente tem que pensar para funcionar. Oi? Porque eu que estou usando o have in count
e não estou utilizando no employees. No employees é o apelido, né? Sim. Qual é a ordem da select mesmo, que ela executa fisicamente? From, where, group, by. From, where, group, by. Depois o having, depois o select, e depois o order by. Vocês concordam que quando o group by vai ser utilizado, né, ele não passou ainda pelo select? É só na hora que depois eu passei do select é que existe o num employees, que é o apelido. Por isso que não dá certo eu colocar o having, o apelido aqui, ó, como sendo o quê? Como sendo o filtro pro meu, no meu group by. E por que que o group by dá certo de eu colocar, por exemplo, o num employees aqui? Porque se eu colocar o num employees aqui, ó, no order by, daria certo. Porque o order by fisicamente é executado depois do select. Ele já existe em memória. Mas, por exemplo, quando você nomeia um select, você nomeia alguma coluna que foi no where? O nomeado? É. O... Não, não sei. Pode testar, ele não vai aceitar. E isso é questão de prova da Microsoft. Oi? No order by, sim, porque é o último cara a ser executado fisicamente. No where, não. Tem que ser o nome físico do campo mesmo. Tá? Isso daí a Microsoft cobra bastante. É Oracle também, tá, pessoal? Exato. Exato. Por quê? Se você colocar um apelido no from da sua tabela, o from é o primeiro cara a ser executado. A partir dali, ele existe para todos os outros comandos. Tá? Bom, ele vai filtrar o quê? Apenas os funcionários que estavam contratados no ano ou após 2003. Então, aqui, ó, como eu coloquei maior ou igual a 2003, beleza, então meu filtro do where já vai ser isso daí. Funcionário de 2002, 2001, 2000, já era, já vão sair fora os dados a partir daqui. Agrupamento, ele está fazendo pelo country, pelo país e pelo ano, aqui, ó. Somente o ano, eu não estou pegando a data inteira do agrupamento, tá? Onde o quê? A contagem disso daqui do agrupamento seja maior do que 1. Tá? Então tem que ser no mínimo 2 a contagem aí para ele poder aparecer. Sempre que eu tenho having, eu tenho que ter o group by. Por quê? Porque o group by é um filtro do o having é um filtro do group by. Tá? Agora, nem sempre que eu tenho o group by, eu preciso ter o having. Então tem essa diferença, tá? Sempre que eu tenho o having, eu tenho que ter um group by. Tá? Mas nem sempre que eu tenho um group by, eu tenho que ter o having. Porque o having é um filtro do group by. Correto? Ele está vendo aqui se a contagem do agrupamento do país mais o ano, que são os dois aqui, ó, a contagem dele seja maior do que 1. Então, no mínimo, tem que ser 2 essa contagem. Tem que repetir 2 vezes essa linha. É que a gente não tem a tabela aqui, ó. Mas é uma tabela de empregados. Provavelmente isso daqui é o ano de admissão e hire date, né? Isso daqui, o country, é o país do cara. Eu quero agrupar pelo país e pelo ano de admissão. E eu quero fazer uma contagem de quantos funcionários tem daquele país naquele ano de admissão. Correto? Então, se aparecer para mim, tá? Funcionário José Maria e Ana, que são do Brasil, country, e que foram admitidos no ano de 2005, por exemplo, vai aparecer quantas vezes no meu count aqui? 3. Então, não vai aparecer. Por quê? Porque o having está fazendo um filtro do count aqui, ó. A contagem vai ser 3 para esse cara. Então, ele é maior do que 1? É. Então, Brasil e ano de 2005 aparece. Agora, se eu só tiver um único funcionário dos Estados Unidos que foi empregado, né, que teve entrada em 2000, quanto vai dar o meu count aqui?
É, vamos lá, Excel. Vamos projetar essa tabela aqui, ó. Vai ficar um pouco mais fácil. Porque é fogo. Eu sei que é difícil às vezes imaginar. Vamos lá, ó. É a minha tabela employees, empregados. Correto? Eu tenho o código do employee, eu tenho o nome, eu tenho a data, que é o hire date aqui. E eu tenho o país dele. Canto. Código 1, 2, 3, 4, 5. Ana, Pedro, João, a Maria, a Mary, então vai colocar aqui, e eu vou colocar aqui o Charles. Aqui, 2 do 1 do 2003, Brasil. Brasil, né, com Z aqui. 5 do 2 do 2003, Brasil. Aqui, vamos colocar um cara 5 do 4, 5 do 2005, sei lá. Esse João aqui é da Colômbia. E a Mary é dos Estados Unidos, o Charles é dos Estados Unidos, eles entraram juntos, 15 do 4 do 2004, por exemplo. Beleza, vieram dois estrangeiros para cá. Ok aí com essa tabela, pessoal? Quando a gente está fazendo um agrupamento pelo ano de entrada do cara e pelo país, que é o que a gente está fazendo aqui na Selection, o count, o que, que ele está fazendo? Bom, ele vai ver o ano é 2003 e é 2003? Beleza. É Brasil e é Brasil? Beleza. Quantos registros eu tenho aqui, então, com esse agrupamento? 2, correto? Então, isso daqui, ó, ele vai me contar esses dois caras e o count asterisco vai me dar 2. O count asterisco aqui dando 2, ele vai aparecer no meu resultado? Vai, é maior do que 1. Vai aparecer no resultado. Esse cara aqui, ó, ano de 2005, país Colômbia. Quantos registros eu tenho mais de 2005 em Colômbia? Eu só tenho 1 no count, não tenho? A contagem do agrupamento dá isso daqui para mim. Count, que vale 1, é maior do que 1? Não, esse cara não sai do meu resultado, então. Esse cara não vai aparecer. Agora, Estados Unidos, no ano de 2004, o count vai dar quanto? 2, beleza. 2 é maior ou igual a 1? É maior que 1, né, na verdade. Então esse cara aparece. Então é isso que o Group By está fazendo no final das contas para a gente aí. Correto? Isso daqui era, na verdade, um exemplo aí para a gente pegar e fazer. Mas construir, na verdade, as tabelas. Depois a gente vai ter exercício, realmente a gente vai pegar e vai ver o resultado. Vai ficar um pouquinho mais claro. Tá? Então, mostra somente os grupos com mais de um empregado, no caso ali que a gente viu, né? Para cada grupo de qualificação, a consulta retorna o ano de admissão e a contagem dos funcionários. Organiza por país e por ano de admissão em ordem decrescente. Ordem decrescente por quê, pessoal? Por causa desse cara aqui, ó, desk. Tá? O país, a ordem aqui, pessoal, é o seguinte, lembrem-se, que para cada ordem eu posso ordenar aqui, ó, um desses caras. Eu poderia estar colocando, e aliás, tá desse jeito. O meu country aqui tá como ascendente, do menor para o maior. Nesse caso, então, é de A a Z. Agora, o ano tá como descendente, tá? Do maior para o menor. Então, do menor para o maior é ascendente. Do maior para o menor, descendente. Nesse caso aqui, quem está descendente somente é o hired date, o hired aqui, ó, year hired. Quem está ascendente é o country. Eu não tenho aqui, ó, o conjunto dos dois descendentes. Mas a ordem de prioridade é sempre o da esquerda. Sempre o da esquerda. O que tiver mais na esquerda do order by aqui, ele é a prioridade. Group by também. Tudo group by?
O do group by, na verdade, você vai ter que colocar nessa ordem aqui, na ordem que você quer, na verdade, fazer o agrupamento. Se você colocasse a ordem de ano para depois a ordem do country, mudaria o seu resultado. Tá? Mas primeiro eu quero a ordem do país para depois a do ano, nesse caso aqui. Oi. O having, ele vai fazer um filtro em cima do group by. Existe a possibilidade de eu contar a quantidade de vezes que a linha aparece aqui no meu where? Contar, por exemplo, agrupado pelo country, pelo year de hire date, aqui no meu where? Como você contaria isso daí? No where? O número de registros, exatamente, pelo agrupamento. Não tem como. Quem está fazendo isso, quem está fazendo um filtro, certo? Pelo group by é o having. O having está deixando passar somente quem? Quem tem a quantidade de registros maior do que um. Então, por exemplo, lá na nossa tabela, Colômbia e ano de 2005, eu só tenho um registro nesse cara. Correto? Então, o having faz esse filtro, ele não deixa aparecer. Em compensação, 2003 e Brasil, 2004 Estados Unidos, tem dois registros deles. Esse cara iria aparecer. Tanto o quanto o país tem que ser igual, mas se por exemplo tiver dois anos iguais, mas os países são diferentes. Ele não tem agrupamento. O agrupamento, nesse caso, teria que ser os dois. O having, nesse caso aqui, ele está filtrando a contagem, o count. Ó. Faz o máximo, por exemplo, o mínimo, a média. Geralmente, sim. Eu nunca usei um outro item que não seja numérico, cara. Eu nunca testei para falar a verdade. Mas eu quero nomes, por exemplo. É, pelo nome dá para fazer num where, mas que seja um agrupamento, por exemplo, de as. Mas eu vou usar o count, cara. Eu pego e conto quantos status, por exemplo, de ativos eu tenho. Cara, é só numérico. Tá? Eu acredito que sim, porque eu nunca usei outro. Nunca. Nunca precisei na minha vida, cara. Sinceramente. Beleza? Então, vamos lá. Bom, fase lógica ainda de processamento. A primeira avaliação é no from. Indica as tabelas que você deseja fazer as operações. Joins, se aplicável. Então, se eu tiver relacionamento entre tabelas, é nesse cara aqui que é aconselhado a gente fazer. Igual a gente estava fazendo no Oracle. A saída dessa fase é a tabela de resultado com todas as linhas que servirá de entrada para outra tabela. Então, se eu tenho tabela com joins em tabelas, é um resultado. Se eu faço um join entre outras tabelas, é outro resultado. Então, ele vai criando camadas ali para mim e vai executando esses joins. No final, vai me trazer uma tabelona só com todos os resultados. Tá? Exemplo de saída. Ó, o imp ID, que seria o employee ID, o hire date e o country. É mais ou menos o que a gente fez. O que nesse caso eu tenho aqui? Ó, hire date 2002, dos Estados Unidos. Eu tenho três registros com hire date 2002, que eu só estou vendo o ano lá, né? Que ele está dando um year, e mais country USA. Então, para esse cara aqui, eu tenho três. E esse cara aqui, ó, 2003 USA, só tenho um, ó. Esse outro cara é 2004, ó. Então, ele não agrupa. Ele não conta como dois registros para isso daqui, ó. Um é do ano de 2003, o outro é do ano de 2004. E UK, United Kingdom. 2003, beleza, com o mesmo país, agrupa. 2004, com 2004, ó, com o mesmo país, ele consegue agrupar. Correto? Bom, entendido aí, pessoal? Sim, o group by. Filtros de linhas baseados na cláusula aware. Então, nessa segunda fase, somente as linhas que serão predicado avaliado for verdadeiro é que são retornados. Então, o que você puder fazer no where para filtrar sua consulta, faça. Tá? O where é o segundo cara a ser executado na sua lógica ali do seu select. Então, ele é um filtro muito bom para já desprezar o que você não quer. Correto?
No caso do exemplo, somente a tabela de admissão maior é igual a 1 de janeiro de 2003. Então, lá no nosso select, ó, já estava até ali, ó. Where, hire date, 2003-01-01. Tá? Ano de 2003, mês 1, dia 1. Então, tudo que é acima dessa data, ele vai lá e já está fazendo a filtragem para a gente. Exemplo, ó, tudo que é de 2003 para frente, ó, ele fez a filtragem aqui para a gente. Tá? Um erro típico é referir-se à cláusula where a um alias definido na cláusula select. É aquilo que a gente comentou. Eu não posso colocar o meu apelido que eu dei no select no where. Eu tenho que referenciar o campo físico mesmo, o nome dele. Por quê? Porque primeiro o processamento é do from, depois do where, depois do select. Ainda o seu apelido, quando o where está sendo executado, não existe em memória. Por isso que ele dá pausa se você colocar. Exatamente. Tá? Não é permitido, pois a cláusula where é avaliada antes da cláusula select. Por exemplo, aqui, ó, select country, year de hire date, as, né? Year hired from HR pronto employees where hired year hired maior que 2003. Eu estou utilizando quem? Esse cara aqui, ó. Ele vai falar, ó, coluna não existente. Beleza. Por quê? Porque primeiro é o from, depois o where, para depois o select ser executado. Tudo bem aí? Bom, grupos de linhas baseados na cláusula Group By. Esta fase define os grupos de cada combinação distinta de valores e elementos agrupados na tabela de entrada. É associado, então, para cada linha de entrada para o respectivo grupo. Então, no Group By, ele vai ver quais campos que você está fazendo agrupamento e vai fazer uma determinada conta. Nesse caso, no nosso Select, ele está contando. Tem um banco de dados que o Select é na última linha? Cara, se não me engano, eu acho que é os NoSQL da vida. Não tenho certeza. Sinceramente, não tenho certeza. Eu sei que no .NET, quando você está utilizando aqueles frameworks lá de Entity, de esses caras aí, eles usam esses daí, esses negócios doidos aí, que o Select é o último cara. Tá, mas eu não tenho certeza, cara. Eu não mexo. Tem um Fardy que é um código não relacionado de gráfico, acho que ele os não relacionais, ele tem uns negócios desse mesmo. Se não me engano, eu acho que o mais famoso lá, o NoSQL. O Mongo também tem um negócio desse, cara. Se não me engano, eu não tenho certeza, mas eu já vi sim. Uns negócios que o Select é por último. Mas em banco relacional, não, tá? A escrita dele é desse jeito mesmo. Bom, aqui a gente tem o quê? Um exemplo aí, né? Ó, group country, group year, tá? Aí aqui eu tenho um detail em PID, que seria o quê? O ID do empregado, o country, que seria o país, e o hire date, tá? Aqui fica um pouco mais difícil de a gente até ver, mas ele quer dizer o quê? O agrupamento, ó. Eu tenho aqui de UK, de United Kingdom em 2003, esses dois registros. Ó. Eu tenho o quê? De UK em 2004, esses dois registros aqui também. Ó. E aqui no USA, eu só tenho ele, eu, de 2003. Ó, eu só tenho ele, só esse registro. E de USA de 2004, somente esse registro aqui. É um exemplo mais ilustrativo. O Select ele não traz desse jeito o resultado para a gente. Tá? Filtros de uma linha baseadas em cláusula having, nessa fase é avaliado depois que os dados foram agrupados, consequentemente avaliados por grupo e filtrados grupos como um todo. Então, o having, ele é um filtro do meu group by. É como se eu estivesse aplicando um where em cima do group by. Só que eu não posso ter dois wheres ao mesmo tempo numa select só. Correto? Pessoal, vou fazer a chamada. A gente termina por aqui, depois a gente volta um pouquinho na aula que vem. Perguntas ou dúvidas? Não? Semana que vem a gente começa a ver, inclusive, as tabelas com dados. Vai ficar um pouquinho mais fácil. Correto? Bom, só um instante.